meu povo, prepare o seu coração. Venha correr boi na melhor pista do Rio Grande do Norte. É de 27 a 30 de junho em Ceará Mirim. É o Parque Lorival Pereira trazendo mais emoção pra você. Mais de 140 mil na premiação. Um carro zero quilômetro para o grande campeão. Valendo pelo Campeonato Brasileiro Portal Vaquejada e o Circuito ANQM. Sábado, dia 29 de junho. Show! Com as melhores bandas de forró. Bonde do Brasil. Forró da Vegação. E forró do Japa.